Nada que não seja o que a gente treinou, o que a gente fez, o que a gente vai fazer. Existem muitas verdades dentro do futebol e alguns eu aprendi sofrendo, chorando ou me alegrando. A primeira, só tá aqui nesse último jogo quem merece. Só tá aqui quem merece. Não existe o grande e o pequeno, tá aqui os dois melhores que chegaram até aqui. Pessoal, outra verdade. Para ser campeão, é essa partida que se ganha. Não adianta chegar até aqui, a gente pode ser visto. Para ser campeão, é ganhar essa partida. E hoje, vocês são campeões da vida. Só que nós vamos estar daqui a 2 horas, comemorando, se abraçando, ouvindo os pais e as mães, mandando mensagem. Hoje eu fui o primeiro campeão sub-20 da equipe da PagMembro. É isso aí! Hoje! Isso aqui é pra botar coisa aqui num prédio. Então deixa aqui toda a ansiedade, todo o mau pensamento ruim, todo pensamento de derrota, deixa aqui, todo medo de perder, deixa aqui. No jogo só tem uma bola, e a bola é nossa. Vamos! Ninguém vai correr mais que na porra. A primeira bola é nossa, a segunda bola é nossa, a terceira bola é nossa. A gente vai sair dessa porra de campeão, cara! Ei, pode que o início é o final. 2, 3, vai nós, deixar no céu, santificar sem vosso nome. Olha o PagMenos descendo nas costas da zaga, driblou René, cai ao solo, arbitragem disse, segue o jogo, recebe o passe, vai fazer o cruzamento, fechado, nas mãos do goleiro Bruno, boa chegada do PagMenos, aberto na direita, cruzamento de cabeça, Patrick fez o corte, a bola volta em favor do Fortaleza, e aí levou um som ali no Santos.
Lançamento feito dentro da área, fez o pivô e bateu pro gol. O jogador do PagMenos foi o camisa de... Ela volta em favor do PagMenos com o Guilherme para trás. Negrito bateu fraquinho, desvia por último no jogador do PagMenos. E sobra pro gol. Michael recebe o cruzamento da direita. Vitinho de cabeça para trás, o chute pro gol. Do Ismael foi para fora. Vai fazer o cruzamento. O Negrito recebe a bola. Sobrou na área. Breno pra esquerda, pra lá, pra cá. Trava de qualquer maneira, Patrick. Jogando na esquerda. A bola volta pro Negrito. Tocou o passe curto. Deu certo. Voltou Guilherme. Bateu na rede. Que pode fazer o cruzamento. Buscando o Breno. A bola passou. Vitinho! Pra fora! Camisa 8 recebe o passe, faz o giro, joga a bola na área, o toque de cabeça. Jogadores antes da marca do pênalti, cruzamento de cabeça. De área, pode dar voltando para trás, Afonso não consegue fazer o domínio, porque o bote dos... uma coisa sensacional, sai jogando, tocada a bola para trás, a bola foi cortada também pela defesa do Fortaleza. Jorge para lá, para cá, toca na esquerda, Vitinho dominou, chapou, espalma o goleiro para jogar a bola para fora. Não sei se é o mesmo Douglas que eu tô pensando. Olha a falta, o Negrito vai bater de longe nas mãos do goleiro da equipe. Tá, da bola volta pro Breno, vai pro X1, ele não tem tanta velocidade, bate, desvia na marcação e vai pra fora. Na marca do pênalti, na verdade na segunda trave, o toque pro meio da área, até deu tapa na bola o goleiro do Fortaleza. Na final... parte do atacante do Fortaleza, essa... cobrada, Vitinho bate pro gol, fraquinha a defesa, fraquinho o chute, vai jogar a bola na área, é o Diego levanta de cabeça, e aí arbitra, perigosa, cruzamento, desvio no Riquelmo, faz a falta, o ataque, a bola até foi ao gol. Só que a arbitragem já havia paralisado. PV vai ser autorizada a cobrança. Diego bate pro gol, desvia, sobrou. O chute pra fora! A cobrança! Gol do PagMenos! Marcos vai pra bola. Partiu, bateu. É gol do Fortaleza! Matheus Oliveira contra Bruno, Pedro, Jorge, é gol do PagMenos. Marca o segundo gol, Pedro Jorge. E aí duelo, vai pra bola, caminha lentamente, vai pra bola, Patrick, nossa senhora, golaço do Fortaleza, Patrick camisa 4. Que cobrança, hein, Red? Partiu, Vitinho! Gol do PagMenos! O PagMenos na vantagem. Autorizada a cobrança. Júlio César caminha lentamente. Vai pra bola! Gol do Fortaleza! Grande cobrança, porque o goleiro foi nela. Aqui, Ítalo! Ítalo! Golaço! Camisa 16, marca, cobra do pênalti, vai ser autorizado, Gustavo, gol do Fortaleza! Gustavo, goleiro de um lado, bola no outro. Autorizado, René, pra bola, partiu, bateu, gol do PagMenos! René, camisa de mesa. Afonso, Afonso, gol do Fortaleza! 100% autorizar a cobrança. Vai pra bola, caminha lentamente, Diego bateu! Gol do Palmeiras!
pague menos. Goleiro de um lado, bola do outro. Vivo na disputa. Riquelmo contra Marcos. Riquelmo defendeu Marcos. O pague menos vence nas... Tem que receitar mais na lista, viu? Agradeço a Deus, para minha família, todos aqueles que me apoiam. É tudo um trabalho. Treino todos os dias com o Chico, faz a chuva, a sol. Estamos treinando aí bastante aí. Obrigado. Tá bom, né? Ei, tá bom, vem cá. Ele vai já tirar. Um grande estimulador do esporte, jogado bonito como que nós fazemos. É isso aí.